Olá, galera do YouTube, mostrar para vocês uns novos alicates que eu fiz. Olha só, só duas pequenas voltas, né? Esse pequeno arame fininho, que é o arame 0.5 milímetros, de 1 milímetro, olha só, simbolizando o eletrodo, você vê que ele segura até o mais fino arame que tem, né? Imagina o eletrodo, duas voltas menor. Mostrar para vocês também esse aqui, ó, pequeno alicate. Pela minha mão, você está vendo o tamanho que é. E olha a eficácia dele, né? Com respeito a eletrodo, apertou de qualquer tamanho que for, você tem uma segurança a mais, porque gruda, cara. Aqui atrás você põe um cabo, né? Como os outros que eu já fiz. Aperta aqui e já aperta o cabo. O tamanho disso você vai ver pelos meus dedos aqui, ó, como é pequeno. E a grossura do fio de arame que ele segura. Beleza? Pequenininho demais. Esse daqui faz a mesma função. A função do encaixe do eletrodo é o mesmo, né? Mas todos eles grudam bem, como você pode ver, não solta, né? Aqui esse você vai encaixar uma pecinha e o cabo. Isso aqui é feito com um parafuso, tá vendo? Um tirante 3/8 e mangueira de CPVC, uma dentro da outra, né? Que dá essa espessura normal. Leve, super leve. E você vai ter um alicate de precisão e nunca mais, pela espessura que pega aqui, seu eletrodo não é muito fino que nem esse, você vai comprar mais alicate de solda, beleza? Outro que tem aqui também, esse eu acabei até de pintar e de fazer. É a mesma função, todos são a mesma função, você pode usar um parafuso de 3/8, você pode usar um parafuso de 5/16 ou daí para frente, meia polegada, 5/8. Para fazer esses alicates. E além de tudo isso, mostrar para vocês uma novidade que eu tenho aqui em casa, que é essa madeirazinha, como se diz assim, ela tem um óleo, que é madeira de pinho, e pega fogo com facilidade. Galera, vocês estão do outro lado do vídeo, vocês não imaginam o perfume que essa fumaça dá. É como se fosse um incenso, né? E olha como ela pega fogo com facilidade. Se acender churrasqueira, se acender qualquer coisa, tá bom? Quem gostou, deixa um likezinho pra mim aí. Um abração.